Olá, pessoal! O meu nome é Jéssica e eu faço parte da equipe de comunicação da Gigo TV. E eu tô aqui para contar um pouco mais sobre uma novela infantil que é um dos maiores clássicos de todos os tempos. Eu tô falando de Carinha de Anjo. E Carinha de Anjo vai estar de volta ao Brasil pela Gigo TV a partir de hoje. Você já consegue assistir essa história no canal TLN Network nos horários, olha só, 6h30 da manhã, 11h15 da manhã, 15h55 da tarde e 20h25 da noite. Mas a partir de amanhã, a novela vai entrar no nosso catálogo VOD, um capítulo por dia. E também estará disponível um capítulo no nosso canal do YouTube Gigo Noveleiros. Se você ainda não segue a gente lá, tá bobeando, hein? Corre pra lá pra seguir a gente. Até mais!